some, não? Ni-chan? Não, não. Ni-chan! Doença? Tava com doença não, viado. Ah! O foda é que tem hora que eu não sei se esse filho de rapariga vai se enganchar, se ele vai ou não vai. Ele fica assim, ele fica indeciso, pô. Ele parece aqueles cara bicurioso, que não sabe o que quer, se quer um pênis, se quer uma vagina, é uma loucura do caralho, vai se fuder. Pô, velho, acho que o pior tipo de pessoa que tem é aqueles gore, velho. Agora sou eu e você, meu gostoso. Vem cá, mas não quer mexer isso. Tipo, como é que pode? Pera aí, negão, que é aqueles quem? Aqueles tal de gore, pô. Gore? Você sabe o que é gore, negão? Pô, eu descobri outro dia, pô. É uns caras que você pode meter o peru em qualquer lugar, menos no furiquinho, pô. Porra! Meu grande companheiro, pô. Bob Lip, obrigado pelo seu sub, seja muito bem-vindo. Tamo junto, meu querido. Macho. Seja bem-vindo. Eu quero uma chuva larápia pro meu... Pro Bob Lip, por favor. Ô, negão, aí é sacanagem, negão. Pois é, foi exatamente o que eu pensei. Negão, é gói, negão. Que é os caras que se chupam, mas não se come, caralho. É isso aí mesmo, pô. É isso aí mesmo. Você se sente incomodado, negão, com esse negócio? Não vou falar, Nemesis, senão eu vou cair no costume, tá ligado? De falar chato. Bicho, eu acho uma puta foda de sacanagem. Você chega lá pro cara, pá, aquele negócio todo, chega na hora H, ele. Aí não pode, no. No tesouro, não. Ai, não, é quando for viado. Não, quando for viado, não. Eu digo, Chico, o que tá acontecendo aqui? Tu me chupou agora há pouco? É não? É, pô. Tá ligado quando você vai chegar no One Piece? Tá ligado, velho? Um tesouro secreto, pá. Sei que lá, se chegou no Caribe, só tem ele, pô. É isso, aquilo, outro. E o cara chega pra você, não vai rolar, não. Meu amigo. O guarda-copa tá fechado. É, pô. Rapaz, dá uma briga. Dá uma briga severa. Rapaz. Principalmente se eu tiver garantiado o cara toda, a noite toda, tá ligado? Pro jantar, e o cara é quatro, meu amigo, o bicho pega fogo ali. É filho da puta, ele, meu irmão, não entende esse carne não, esse menino carne, o filé mignon aqui que tá foda, velho. Cara, Guico, eu tô indignado aqui com esse negócio também. Pois é, negão, fico triste por você, que você garantiu a pessoa e ela não lhe correspondeu, mas é assim mesmo. Mas você não brigou com ele, não foi, negão? Não, continua sendo meu brother. Quê? Ele era meu azul. Tomar no cu. Olha isso, que jogada! Caralho, uma jogada dessa ninguém faz, né, velho? Ninguém vê esses caras aí de speedrun fazer, porque os caras são uns otários, uns filhos da puta. Cara, eu vou até botar minha cama aqui, porque se eu passar sem querer, os caras vão dizer: ai, você deu controle pra Maria. Os caras são, aqui os caras são ladrão. Os caras são ladrão, ladrão tem aqui. Não, tá Red Globe, né? Caralho, é sério, é sério, é sério. Eu queria entender esse cara, velho. Eu só queria entender ele, pô. Não precisa de muita coisa, não. Só queria entender esse filho da puta, ele se esfrega na pilastra como se fosse um polidense e no final das contas não quer pular quando o cara manda, pô, é foda.